Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 E aí, meninas, eu vou gravar um vlog hoje pra vocês. Eu vou falar baixo porque tem muita gente que eles podem ouvir. Mas eu tô em Minas e não tem como eu gravar viagem pra vocês, porque aqui a cidade é bem pequenininha. Então se eu sair por aí filmando, todo mundo vai ficar olhando pra mim. Como não é uma coisa que eu já faço de costume, eu não fiz. Mas hoje é o dia da fogueira, amanhã é o dia de São João. E aqui tem uma festa muito típica, então eu queria gravar o dia de hoje pra vocês. E tem muita gente, tem muito papagaio, tem muito passarinho, cachorro, então se fizer barulho, vocês me perdoem, mas que por acaso os meus avós aqui. E é isso, eu tô muito feliz. Eu vim, hoje é terça-feira, eu cheguei domingo e segunda-feira eu já vou embora, então eu vou ficar pouquinho tempo aqui. E por isso eu tô sumida do canal, mas logo eu tô de volta e vou pôr vários vídeos pra vocês. Agora eu vou ali tomar um café, né? E eu só vim aqui no meio porque eu percebi que eu não gravei o meu São João pra vocês, mas eu gravei assim o começo, a gente começou no dia 23 de dia, então eu só filmei a parte de dia do almoço mesmo pra vocês, e à noite eu não consegui filmar porque meu celular tava sem bateria, até levei a câmera, só que o pessoal tava meio assim, sabe, porque tinha bebido uma e tava meio todo mal encarado, com uma cara feia, eu não quis gravar. E também no dia 24, que foi dia de São João, acendemos outra fogueira, fizemos outra festa, mas também não deu pra gravar. Mas foi mais ou menos como foi de dia mesmo, só um churrasco, todo mundo ali. Mas eu gravei mais algumas partes da minha viagem e vou colocar pra vocês agora.
vlog, então vou terminar aqui. E eu queria dizer que lá na minha cidade, né, em Minas, as noivinhas da quadrilha se vestem como daminhas mesmo de casamento. E eu arrumei o cabelo da minha prima, arrumei ela e levei ela pra praça, tirei algumas fotos e filmei um pouco da quadrilha também. Espero que vocês tenham gostado, né, como vocês já viram. E se você gostou, clique no gostei pra me saber que tem que fazer mais vlogs. Se inscreve aqui no meu canal, me siga lá no blog, no meu Instagram, no meu Snap. Vou deixar todas as informações passando aqui e vou deixar aqui no box de informações aqui embaixo também. Então é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!